Ministério de Tráfego, Transporte e Planificação Urbano está apresentando. VVRTI está informando. Eu vou dar um cordial saludo. Bem-vindo em outra edição de VVRPI da Informa. Nós estamos chegando ao final de 2020 e pensei também do nosso programa de AVE. Primeiramente, com o ministro Zita Jesus Leito, nós vamos repassar um rato com 2020 abai para o nosso ministério VVRPI. Para entender, ministro Zita Jesus Leito. O departamento é importantíssimo para a nossa infraestrutura. Mas, de maneira boa, nossa infraestrutura está consistindo em tudo o que está no nosso ambiente. Botin nos calles, botin nos terrenos, botin nos edificios. Que men, tudo aquí, nos cinco acta conta así, pananta e vehículo, riba qua, e país, ta así, uso de je. Anto, pe haya aquí un día cosan cu a un rol hopi grande de parte de financiamiento. Quanto sentim para nós poder fazer tudo o que nós nos queixamos? Porque tinha parte de o caminho, não caminho, com o que só para tudo o caminho está em top condição, maneira da visa. Então, nós sabemos também que tem o caminho, que tem o bio, que tem o direito. Então, esse é um dia ponto que estava um reto e aí aqui segura. Nós, de maneira, 30% de nosso caminho não tem, está um pouco malo. Então, se nós não temos, então, para fazer isso, vamos ser seguros, para que não venha dinheiro que não é 90 milhões, para o fazer. Esse é o um. Mas tem a parte também de nossa instalação de purificação de água. Mas tem Kleinhofia, Kleinquartier. Mas tem que fazer algo para só mais nos vai over, na poner e olharem, vamos ser limpia e água e então, só eu orei para botar no meio ambiente também, que ainda custa nos cinco papéis de bache. Para o que trata do terreno, não saco de roupa ilegal, gente não está construindo ilegal, botem também roupa em gente que está guardando de um terreno. Então, também está custando com nosso cinco papéis de bache. E aí, aqui, roupa e terreno do não, mas ainda não é suficiente. E também a legalização de posto que da construir, caminho com por, nós está ali para também. Porque tinha parte de boa anvraja, e aí aqui para promover, nós tínhamos ali para nosso website, tudo esse man, e candidato de permite não para construção que da Duná. Então, porque também tem certa prensa também, tá, name over, publicar também. Isso aqui tem esse roupa e tranquilidade, para você ver com coisa que está sucedendo. Então, com retraso, com um potinho, para o que trata de permitir a construção, está quitando pouco a pouco. Assim, você pode ver com tem diferentes coisas que estão sucedendo em área aqui específica. De onde você tem mais coisas, você tem parte de grave reunião que está guardando lá. Tu só te permite que nós sim, porque tinha permite de reclama boa, e também a vida mais minha, que me dico, havia um ordo a hora que não tem, e hecho, que você tinha tudo caminho antes, o gente chega, põe um boa de visa, a bebida vende, pali frio aqui não, então, não chega, botei um da cutá, não por mais, não se regla, não pensei, tem que pagar para um espaço, espaço que você usa para você fazer, bom aviso, boa propaganda. Então, tem roupa e coisa para começar a ir no lugar, mas nós estamos contentes para isso aí, mas tem coisa grande que nós temos. Então, no mesmo momento, tem parte também de manutenção, manutenção de borroina, manutenção de tudo o que tem de haver de nosso meio ambiente. Tem praia que nós estamos trabalhando, junto com o Gemen, tem outro departamento que também envolvi. Então, para assim, nós por só o país aqui. Um outro ponto está no centro da cidade. Está uma área que nós que protejamos tanto possível e nós que lá que viva. Então, para assim, nós não pensamos, nós não damos conselho na como nós o que para o ambiente o aduiena. Traco e inversionista não passou para mais tanto gente bem aqui na invertir e só para um projeto na vida realidade. Essa é a área aqui que não está atender de parte de rental planning, que é de parte de planificação de nosso meio ambiente, de nossa planificação urbana, planificação de construção.
Sr. Duigno Puril, que é o secretário-geral do Ministério de VVRP, também tem a opinião que a pandemia que nós temos ainda a afetar nosso setor. Mas, nos atrasa. Então, ele chama Danke, na final, para toda a cooperação e paciência que a comunidade de Corsão a desplegar para nosso Ministério. Anha 2020 da Biden história como anha para nosso Ministério, anha de hopi reto. Nós a começar 2020 com hopi plano e meta, pero hopi lhe foi de março e plano principal a vira conta para atender com a pandemia mundial que está assotando o mundo e com também seguir de um normal novo. Seguir a nível personal, nós cada como tratador de VVRP personal, seguir como organização de um ambiente e uma estrutura novo, mas também seguir com o país, com o país também atender com o reto da pandemia 13. Tem essa que nós conhecemos o lockdown, nós conhecemos o plástico de dia, nós conhecemos o tratamento na casa, mas tem tarefa na do Ministério com meses a seguir, mais que tem lockdown, mais que tem plástico de dia. Por exemplo, meses a seguir que trabalham de Rio Lering, no momento que tem problema com Rio Lering, nos meses a queda atrás. Também, deixamento de caia, algum aspecto de deixamento de caia, também meses a queda executar para sobra não por guarda. Mas também tem diferentes projetos econômicos grandes para o pessoal privado e de governo, que também tem mistério de um permite, que também tem mistério de um terreno, que também meses a seguir tem um período aqui. Me chiama Dang Natur e colega di nosco durante tempo che pa meio di un pas mese la sala riba kaya tok pas e trapo pero tambe stanku na cas ad una sosteng di modo che nos pora logra nos meta nan. Pallo che ta e ministero mes in generale differente departamento nan bo porta satisfecho as che con cos na kana a pesar di e pandemia che nos sta passando den ainda. Sim, sì, anche é normal novo a trazer hopi reto nan grande para os ministérios, reto nan financeiro, tu rende por acorda com debi na situação de COVID, fondo nan tava tá limitar e possibilidade de limitar, topi topi contento com nossa logra dal stop nan, pero também corona trajeto nan com nossa tava tá trari para jepa aia nan promet. Por exemplo, é assunto de aviação e funding para trajeto de categoria dos manejo de terreno e edifício na de governo caminha nos dá o stop na grande planta e assim chama grondbedrijf também é manutenção necessário de broco a começar um projeto de 3 anos com a começar anos aqui para nos pôr 3 anos broco back na nível aceitável de segurança desenvolver de área de rev caminha para mira e parque de mangal e caia na que está andando agora aqui. Também por a nota que tem algum semana passada a anunciar que também assim é destaque público para parqueio do centro da cidade, riba terreno de reestruturação de obra não público, também nos dá o stop, que é um diferente terreno, nos dá o stop grande, ou quizás stop tão chiquito, que põe com o fundeixe para seguir lograr custa outro ano a vira mais estabil. E trabalho na ko akeda si anya ki meskos ko e kantika ko ta hopi ko pulara ore ki na pasau ko ta Jerusalema ta ta algo de conjunto. E conjunto a ki ta consisti di personal di tore organizasyon na di un ministerio cada uno, di ministerio, ministerio staff, organizasyon di manejo, di team di manejo e minister ku su kabinete. E team a ki asoro a luta é anha que boa de circunstância não basta difícil para lograr algum step grande em nossa organização. É que eu tenho palavra não de gratidão na comunidade de Corsão e também meu colega não com a sustentar o render e anha aqui, não? Bom, finalmente é verdade me que chamo um danke na comunidade de Corsão, especialmente Snanko Abini, nosso cantor, né? Já tomou contato conosco durante o ano aqui, para a compreensão que nós temos durante o ano, para a circunstância que nós fazemos, que nós estamos atrás de nós, fazemos nosso esforço para nos servir, para o seu amigo. Também um danke na minha colega na de outro ministério, na que o caminho está aqui para necessário, a sustentar-nos e ajudar-nos, de modo que nós possamos cumprir com o trabalho que nós temos assim, para a nossa comunidade. Finalmente, me que chama um danke de coração na minha colega, não, que
não obstante, as circunstâncias não basta, difícil que nós tenhamos aqui, em termos de fundo, em termos de possibilidade, não, e em termos de custo que nós podemos fazer, o toque a lograr esse esforço e dar um aporte de modo que nós possamos dar ao povo de Kosovo um serviço aqui, que não está da maneira que nós estamos aqui, mas que está o que nós podemos brindar. O setor de infraestrutura e planificação urbana que está caindo de VVRP também está batendo seu reto. O plano, na altura que está concretizando, mantém-nos SD, senhora Caroline Manuel. Para me explicar, o que está batendo highlights não, e costas que nós logramos na 2020 e, naturalmente, tem o quadro que nós temos que 2020 está contendo. Me que para que é um rato na qual está meu setor e que com meu setor está dentro do Ministério. O setor está consistindo de três organizações, que está Openbare Werken, ROP e Domain Beheer, cada um com sua tarefa e cada um com sua reto. É importante para nós compreender como não está funcionando e como não está funcionando para o que nós seguimos em 2020 e com nós que seguimos depois de 2020. Agora, o ministro Jesus Lehito toma o encargo do Ministério aqui. Ela lagasse um baseline assessment. Ela wak onde o serviço está parado na momento aí. E essa é a base de um ciclo que nós chamamos Plan, Do, Check, Act. A resultado nós está um tique bom de plan, hopi bom de do, hasi numa, e quase nada de check e act. E ribesena nós vai enfocar den e ayananku abini. Naturalmente nós queda do, nós queda hasi, pero nós vai wak também trajeto nang estratégico para direita e check e para direita e act. Me posso mencionar que a ROP aceita o trajeto de ação segura, lome bem bem aqui, para OE é o resultado de um trajeto de reestruturação e para domain beheer, tabata tem um trajeto ganando caba, que tabata rumbo para excelência e agora que nós está ganando um trajeto de grond en vastgoed bedrijf. Então aceita o trajeto na estratégico, caminda e meta final está o que para o cliente externo e o cliente interno está satisfeito. Banda de SEI e fazendo SEI, trabalhando mais profissional, trabalhando mais lié, mira para ter entrada justo para o governo, na final, comunidade de Kosovo também ganha o efeito e ganha o resultado e benefício de SAKI. Bom, para a ROP, ação segura. Esta zona bonita, o que ela significa? Ela significa concretamente que permite na de construção, que é onde a tarefa principal de europeu a começar a ganhar mais lié. O cidadão está a nota que a poranha se permite mais lié, está a publicar e está pública permite na, quer dizer que a parte A tem nossa gana hopi, para o qual está 2020. Importante para a Europei, na final, depois me também ouve para o EICO Domain, está com, isso aqui é uma primícia, que tem um website para monumento, claro. Nós não aparaquemos com monumento, tem um obireto ainda, e fora para atender com ele, mas também tem um website que ainda cidadão, estudante, estudante, mas também ainda não de para fora por acudir e ganha roupa informação valiosa para o qual está monumento. Esse é o highlight da ROP. Openbare Werken, a maneira mais explica, tem a parte de a check com o act, que nós temos que atender muito mais melhor com ele. Me pobiça que é aqui a firma 105 contratos com o contratista para período de 3 anos, que está algo muito importante. E na nossa pone fundeixe de uma maneira muito mais eficiente, muito mais transparente, para atender com tudo e trabalho de limpeza de roi, cambia fangrail, snui mata, ensoforts, para que o qual a comunidade e fota nota. Então está algo muito importante. Um projeto grande de OED é ainda que está a começar com o trabalho de manutenção de estrutura de rero de brug. Me tem que dizer que é tal construção.
E brug está consistindo de diferente elemento. E tem e asfalt arriba, e tem e stal, que está e pianang, anto e tem e pida de supuren, que está bai densuela. E asfalt, quantidade a passar a hora do trecha, a hora que está beurt para e stal construcci, projeto hopi grande, projeto hopi importante, e brug está cardinal de funcionamento de nossa carretera, nan, e se a comissar e a aqui, e lota dura 3 anos também. Finalmente, domeinbeheer. Domeinbeheer tem um trajeto que nós estamos canando de grond- e vastgoedbedrijf. Tem um documento aprovado do Conselho de Ministros, para o qual está a estrutura de grondbedrijf, que está seguindo a sua caminha. E domeinbeheer a concentrar hopi riba seu trajeto de PPP, woningbouw. E aqui tem diferente PPP com a word firma, com a companhia na grande maneira de Sron EWP, mas também diferente companhia chiquito, a resolver diferente problema que está pondo com o projeto na que está estancado e a PPP também possui. Tem projeto na experimental, por exemplo, com o Sulex, que ainda vai trazer outro tipo de gás, que é enota um cosco para quieto, ela segue, mas também a seguir desenvolver para na final. Pueblo de Corsol por anha um meu produto. Domain beheer também atrai riba diferente overeenkomst, beheer overeenkomst, riba terreno de deporte, também junto com o Ministério de OECS, para chegar na overeenkomst, com tour e partido não que tem e fone para o qual está sportvelden, sportcantinas, etc. Afirma com o dierentuin, afirma para dierentuin com Curaçao Zoo, afirma com partido na particular, por exemplo, para o qual está Groot Santa Marta. Que é uma combinação de projeto concreto e parte de chegar na compreendimento na muito mais meu com partido na. Ministério de Tráfico, Transporte e Planificação Urbano apresenta VVRPI está informado.